seu magrinho. Buscando o chão e a lava. O chão e a lava tava na mão. Fotografias da Isaura. Alice, faz uma coisa. Faz uma coisa, Alice. Que amor. Tudo é lava menos aquela biblioteca. Aquela biblioteca, tudo menos. Não, mas eu vou, posso arder na lava, mas pelo menos vou arder no sítio amarelo, que é a minha cor preferida. Ah. I believe I can fly. Capas é bem na Europa do Ocidente. Tentação! Dois contos escaldantes! Ai, mãe! Está muito quente, tens de ter cuidado com a peste naquele dia. Quero ver mais, não consigo ver. Mas olha o que profundo da nossa. É assim. Está trancado! Arrisquei! Vais arrancar isso! Não as consegues. Não, está preso. Está trancado. Ah, vês? Quando eu vim cá estava aberto. Maroco! É, o que está aqui em cima? É o que profundo da Notre Dame está a tentar que seja adotado. Hong Kong e Macau. E um homem com uma massa gigante. Ucrânia. O corcunda de Notre Dame. Pois. Olha lá, estamos no Rio de Janeiro. Tem vidros, meu Deus. Tem vidro, vai para o outro lado do vidro para vermos. Adeus, Alice. Adeus! Vamos deixar-te aí, vamos para casa! O precipício está saindo, uma latinha do meu neto. Salta, Alice, não tenhas medo! Todo dia eu fico assim! Nós somos os unções! O anel que eu te dei. Opa, um anel é você para mim. Toma, está a filmar. Ah, se Alice encontrou-se com as suas espécies. Essa é uma festa. Elas não andam. Elas desfilam. Olha só esta que diva. Olá, senhora gaivota. Ai, mãe. Nós estamos muito tristes porque nós estamos a encontrar muitas alfabecas aqui mortas. Tadinhas. Já encontramos para aí 4. Muito triste. Meu Deus, olha só a minha sombra! Olha que coisa mais linda! Olha a senhora Lipolina gaivota! Ai meu Deus, vamos para dentro da água que é melhor! Esta humana estranha está a chatear-nos o juízo! Vamos já embora daqui! E olha só aquela cheia de pelos! Como você é burro! Apenas! Fácil! Fácil! Coisa mais fofa, tá vermelhinha. Ai, mãe, parece um moranguinho. Moranguinho, moranguinho. Mãe, a cavalagem. Cavalagem. Estamos de volta com a cavalagem. Aquecendo. Aquecendo, está um frio tremendo.